Isenção do IPTU 2024. Você sabia que idosos, aposentados e pensionistas do INSS têm o direito de ter a isenção, ou seja, não pagar nada do IPTU neste ano de 2024? Ainda dá tempo de requerer esse direito. Eu vou te ensinar todos os detalhes e o passo a passo para você deixar de pagar o IPTU a partir de 2024. Se você é idoso, eu vou trazer todos os detalhes. Calminha, calminha, não perde esse vídeo por nada. Olá, eu sou Leandro Jahel, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Hoje eu vou trazer o passo a passo, te ensinar como solicitar a isenção do IPTU, o Imposto Territorial, aí na sua cidade. Algumas cidades têm algumas legislações diferentes, mas o que é verdade é que está no Estatuto do Idoso, é direito garantido seu a isenção do IPTU. Claro, claro, tem algumas regras, mas eu vou trazer todos os detalhes aqui para você. Eu estou com a notícia aberta, eu vou abrir aqui e a gente vai aprender juntos como fazer esse pedido de isenção. Olha só, anualmente os proprietários de qualquer construção no perímetro urbano precisam pagar o Imposto Predial e Territorial, que é o famoso e temido IPTU. Contudo, alguns perfis têm direito à isenção deste imposto, incluindo os idosos que são aposentados pelo Instituto Nacional do Seguro Social, que é o famoso INSS. Embora as características da isenção possam variar de município para município, como eu disse no começo do vídeo, existem alguns pré-requisitos fundamentais para obtenção do benefício. Um deles é que o aposentado ou pensionista do INSS possua apenas um imóvel registrado em seu nome. Outra exigência é que o segurado não possua rendimentos mensais superiores a 5 salários mínimos. Então, dois requisitos básicos é que o segurado do INSS não tenha recebimento mensal superior a 5 salários mínimos. Eu sou meio ruim de matemática, mas isso vai dar aí quase R$7.500. E eu imagino que a grande maioria dos brasileiros se encaixam dentro desse requisito aí, pois recebem menos de 5 salários mínimos. Um outro requisito, uma outra exigência para ter a isenção do IPTU é que você, idoso, aposentado do INSS, precisa ter apenas um imóvel registrado em seu nome. Talvez você, de repente, até receba menos de 5 salários mínimos, mas tenha sua casa, um outro imóvel no seu nome, um imóvel de aluguel, ou então tirou um imóvel em nome do seu filho, de um parente e tal. Enfim, se tem mais de um imóvel no seu nome, você perde o direito de ter a isenção do IPTU para você que é idoso e que é pensionista ou aposentado do INSS. A solicitação do IPTU, dessa isenção para aposentados do INSS, é realizada através da prefeitura de cada município, de cada cidade onde o imóvel está localizado. Além disso, para conseguir o benefício, o valor do imóvel do requerente não pode ultrapassar um limite pré-determinado pelo município, que geralmente varia entre R$800 mil e R$1 milhão. Então, um terceiro requisito é que esse imóvel registrado no nome do idoso não pode variar aí entre R$800 mil e R$1 milhão de acordo com o município. Também, infelizmente ou não, vai agradar muito, vai alcançar muitas pessoas, porque a grande maioria dos brasileiros, principalmente os aposentados e pensionistas, não tem imóveis aí nessa fatia tão grande aí de valor de R$800 mil a R$1 milhão, a depender do município. Como solicitar a isenção do IPTU em 2024? Presta sua atenção. Para pleitear a isenção do imposto, é preciso apresentar na prefeitura do município os seguintes documentos: cópia do documento de identidade, cópia do CPF e do comprovante de renda, cópia do comprovante de residência e também a certidão de valor venal do imóvel. Eu coloquei na tela aí para vocês verem. Eu vou colocar na tela para vocês verem aí, até mesmo tirar um print, quais são os documentos necessários para que você possa apresentar na prefeitura do seu município, ou seja, da cidade aí que você mora. O IPTU, gente, é um imposto incidente, para quem não sabe, sobre as propriedades construídas em perímetro urbano. Portanto, se o proprietário tiver mais de um imóvel registrado em sua titularidade, deverá arcar com as despesas de todos eles.
Se a propriedade for urbana, mas consistir apenas no terreno sem construção, o imposto devido terá o imposto territorial urbano. Ou seja, existe um imposto que não é o IPTU, mas é o ITU, que é o imposto devido aos lotes vagos sem as construções. Sobre o valor do IPTU em 2024, ele vai variar de acordo com a legislação da sua cidade e estabelece aí alíquotas baseadas no valor venal do imóvel. Essas alíquotas ou porcentagens ou taxas variam, são diferenciadas por tipo de propriedade, podem resultar em impostos mais elevados para casas do que para terrenos, por exemplo. Então, o valor do IPTU, a alíquota do IPTU, vai depender muito aí do tamanho da casa, do tipo da casa e também do valor que é cobrado, que é praticado aí no seu município. Para você saber como calcular o IPTU em 2024, é preciso considerar o valor venal do imóvel e a taxa definida para cada município. Logo, é possível fazer o cálculo multiplicando o valor venal do imóvel pela taxa cobrada pelo município. Vale a pena, é fundamental lembrar que cada cidade possui sua própria taxa e a sua própria forma de fazer o cálculo do IPTU. Além disso, vale a pena lembrar também que fatores como a localização do imóvel, a área construída e o terreno e a qualidade dos acabamentos e serviços urbanos destinados ou disponíveis na localização do imóvel também são levadas em conta. Por fim, é importante lembrar que a isenção do IPTU para aposentados e pensionistas do INSS é um direito previsto na legislação brasileira. Dessa forma, aqueles que se enquadram nas condições estipuladas podem solicitar o benefício junto à prefeitura do seu município, contribuindo para a diminuição dos gastos e facilitando a situação financeira de grande parte da população, que são os aposentados e pensionistas do INSS. Resumindo toda a nossa notícia aqui, aposentados e pensionistas têm direito à isenção do IPTU. Essa isenção precisa ser pedida, solicitada na cidade, na prefeitura da sua cidade, e as três exigências básicas são que o proprietário seja dono de apenas um imóvel, que esse imóvel tenha um valor aí entre 800 mil e 1 milhão de reais a depender do município, e que esse proprietário tenha apenas um imóvel no seu nome. Se você é aposentado e preenche todos esses requisitos, procure hoje mesmo a prefeitura da sua cidade e peça a isenção do IPTU. Espero que vocês tenham gostado dessa notícia. Se gostou, dá um like, se inscreve aqui no nosso canal e nos acompanhe, porque todos os dias tem vídeos novinhos aqui para você. Obrigado pela companhia. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.